Fala, meus amigos, tudo bem? Eu sou o Darilho. Estamos começando mais um vídeo de Seven Days to Die na versão 1.0, no dia 30, episódio 30. Estamos hoje indo para mais uma missão nível 5, mas antes tem muitas coisas para fazer, inclusive pegar airdrop, pegar o tesouro enterrado na neve. Vamos ver se a missão dá para fazer ainda hoje, mas meu planejamento é esse, porque as missões são muito longas e as missões são muito difíceis agora, a partir do nível 5. São missões do nível como se fosse uma lua de sangue todo dia. Quem viu o episódio anterior da base gigante, nova base gigante militar, assista, galera. Foi a base mais difícil que eu fiz até hoje. Uma loucura. Mas eu vou fazer um teste antes disso tudo. Você lembra daquela minha série que eu fazia do facão? Eu usava um traje que me protegia de dano contra zumbi. Tu lembra qual que era o traje? Sim, era o traje do padre, era o traje do sacerdote. Que é esse aqui, ó. Só que agora eu posso usar ele lendário. O que acontece? Eu lembro que esse traje tava uma porcentagem que você tirava dano do zumbi. Você tomava porrada do zumbi e tomava menos porrada. Tomava menos dano. Então, acho que eu vou fazer esse traje, além dele ser mais leve, tá? Vamos fazer. O meu atual é o médio, armadura média. Então, assim, vamos comparar ele com o nosso. Resistência a dano de morto-vivo, 15%. Isso é muito bom. Diferença de armadura. A nossa atual tem 16, essa aqui tem 12. É uma diferença? É uma diferença. Bom, enfim. Tem mobilidade maior, vigor por segundo, menos ruído. Vamos usar ela. Vamos pegar as modificações dela agora. E vamos colocar nessa. Nosso traje sacerdote. Olha como é que a gente fica. Virou padre boxeador. Bota aqui as modificações. E muito bem. Foi para 14,1 mais 2, 16. Né? Não, foi para 14,1. Muito bom. Muito bom. Agora nós temos aqui tudo quase 6, exceto a nossa espingarda. Vou seguir para primeiro pro airdrop. Na sequência. Qual que é mais perto? Deixa eu ver aqui. Vou seguir pro. Vamos seguir primeiro pro tesouro. Ou vamos pra missão? Quer saber? Vou pra missão primeiro, mas o tesouro pode ser muito bom. Caramba, que dúvida cruel. Porque eu não quero fazer essa missão à noite, mas eu vou acabar fazendo à noite. Que droga, cara. Que droga, e no ermo ainda. Bom, paciência, cara. Temos que enfrentar. Temos que enfrentar isso. Vamos pegar o loot todo e vamos fazer essa missão à noite. É o jeito. Ah, aproveitando, coisas que eu peguei da última. Na última base, na última missão, né? Isso aqui, ó. Câmera de segurança, transmissor de fio elétrico, fiação básica. Coisas que eu não vou usar agora, mas já deixa guardada. Estamos sem espaço para guardar mais itens aqui. Vamos botar algumas coisas para vender. Lembra que a gente tinha esse alto-falante que usava na lua de sangue? Tô pensando em voltar a usar ele. Vou botar um alarme antes da lua de sangue começar. Vamos em direção à neve agora. E vamos ver o que nos aguarda. Essa roupa do sacerdote é bem maneira. Olha isso que bacana. Uma jaqueta fechada. Na moto ela fica fechada. Eita, batidão. Nossa. Que batida. Vou olhar a roupa, tá vendo? Se vai andar de moto, não repare em roupa enquanto anda de moto. Certo. É aqui que é a região do tesouro. Tá por aqui. Exatamente. Tem um urso ali atrás, tomar cuidado. Eu lembrei que eu tenho mais pontos para colocar também. Eu vou fazer o seguinte, galera. Tem duas coisas que eu quero fazer. Primeira coisa. Eu já upei tudo do box, tudo do tiro. Vou botar o fator de cura. Ganha um de vida a cada 15 segundos com a cura natural e ferimento crítico cura 60% mais rápido. Isso é uma coisa interessante. Também quero botar o intestino de ferro para poder aumentar o consumível. Dura mais tempo. Inclusive cerveja, isso é muito importante. Outra coisa, atirar e correr. Descarregar, rezar e mirar é um exagero. Atire primeiro para depois fazer pergunta. Aumenta em 10% a precisão com mira livre e reduz em 30% a penalidade de movimento ao recarregar. Bota ele. Dá para colocar o outro também. Seu dedo leve pode ter mantido você em confusão, mas já salvou sua pele em várias situações. Aumenta em 17% a precisão com a mira livre e reduz em 60% a penalidade de movimento ao recarregar. Isso é muito bom, principalmente para essas missões. O que é mira livre? Você atirar sem botar a mira de ferro ou o red dot, tá? Sem apertar o lado direito do mouse. Ou no controle, eu não sei qual é o botão. Qual é o botão no controle? É o botão esquerdo do mouse? O gatilho esquerdo para mirar? Bom, agora tem mais um ponto. Eu vou botar o fator de cura. Um de vida a cada 15 segundos, é bom. Mas eu vou botar esse aqui do intestino de ferro.
Mesmo que se sinta um pouco doente, você acaba se recuperando um pouco, reduz em 15% a perda de comida, de água e exaustão, por exaustão física. Prende a respiração por 130 segundos, isso não usa muito mais, reduz em 3% a chance de teria. Ou, os bônus consumíveis duram 30% mais tempo. Ou seja, o Esmaga-Cola, o Robustoys, a bala de soco, bastante coisa que a gente utiliza nessa build. A vitamina também, que eu tenho pouca. Vamos começar aqui a curar. Ok, chegamos no tesouro. Lembra, galera, que eu tenho o Saqueador Sortudo no modo habilidade abençoado. Botei no último episódio. Recomendo muito. Tenho agora um chapéu do Ladino que aumenta o bônus de saque no nível 6 em 20%. Ou seja, praticamente a gente tem aquelas balinhas de consumíveis. Se quiser usar bala, é mais chance ainda. É mais, acho que 10%. Mas como a gente já tá com 40%, 50% de bônus... Vale a pena. Eu esqueci de trazer, mas valeria a pena também. É sempre a mais. Mas essa perk já tá absurda com esse traje. O que temos aqui dentro? Vamos lá. Pólvora, munição de 9, revestimento, bala, 6.800 de ficha de cassino. Tô precisando desse dinheiro mesmo. Show de bola. Agora já tá quase anoitecendo. Vamos agora pro airdrop. Vou aproveitar esse checkpoint que eu fui na última... numa missão aqui. Lembra que eu zerei esse checkpoint? Vou pegar gasolina, que tô ficando sem. E aí, Marlene? Tudo bem? Tranquila? Tá viva ainda, não morreu não. Tá só fingindo. Vamos limpar esses carros aqui, pegar gasolina em todos eles. Essa ferramenta é maravilhosa, olha que facilidade. Pessoal, aproveitando, não esqueça de sempre de comentar. Eu leio todos os comentários que vocês deixam nos vídeos. Muito obrigado pelos feedbacks que vocês têm dado com a série e também com ideias para futuras séries. Por quê? Como vocês sabem, eu tô fazendo essa série do boxeador, porque na última série do Facão eu havia dito que eu iria fazer novas séries com desafios diferentes, em lugares diferentes. Essa série do boxeador é a primeira depois do lançamento 1.0, né? A versão anterior do Facão foi experimental e eu tive que zerar resetar por conta do lançamento para a versão estável. E aí, eu quero ideias de vocês. Eu tenho algumas ideias na cabeça, eu junto algumas coisas que a galera dá, misturo. Então, assim, a ideia é fazer uma série logo na sequência do boxeador, diferente, pra poder sempre ter uma dinâmica diferente a cada série aqui do Seven Days to Die. Assim como eu tô fazendo as lives segunda, quarta e sexta, do modo desafio, que é o modo de morre e reseta tudo. Só tô fazendo isso em live na segunda, quarta e sexta, que essa semana... tá sendo às 15 horas da tarde, tá, galera? Então anota aí na tua agenda. Eu tô fazendo essa live e é bom que a interação com vocês em tempo real é bem legal, tá? Mas deixa o seu comentário, sempre. Eu leio todos. E aqui entramos no bioma queimado. Sai da frente, zumbi. O drop tá pra cá, ali na frente. Em cima da montanha. Vamos ver que tem esse drop. Tomara que venha a revista pra fazer bancada de química. Não vejo a hora. Opa, tem uns bichos chegando aqui. É cobra. Temos aí o jantar garantido, galera. Boa. Temos aqui dentro revistas, fabricação de munição, antibiótico, fitoterápico e kit. Vamos botar o traje do nerd. Vamos abrir as revistas. Tática de guerra. Isso aqui é de espingarda. Não tem muito interesse nisso. E de munição. Joga isso fora por enquanto. Isso aqui é munição. Olha só, bastante pólvora. Legal. Para fazer bala. Certo, pessoal. Pegamos o drop, pegamos o tesouro que estava pendente. Agora vamos seguindo para limpar a categoria 5 de infestação no meio da noite. Eu não gosto de fazer essas missões à noite não, pessoal. Ainda mais essas missões difíceis. Mas não tem jeito, vai ter que ser assim. Não tem jeito. Vamos ter que enfrentar. Missão nível 5 de limpar fábrica de remédio. No bioma do ermo, ainda por cima. Por que tem um javali perdido no meio do bioma queimado? Nunca não entendi. Da onde veio? Ah, o zumbi tava caçando ele fugiu. Olha isso, galera. Olha a historinha. O zumbi queimado veio atrás de javali, que caiu do penhasco, e ele também caiu. Histórias do bioma queimado. Ok, pessoal, chegamos. Olha, parece que tá nevando.
no bioma do ermo, mas é fumaça. Ai, tem um lobisomem ali. Ai, meu Deus do céu, galera. Olha o que tem aí na frente. Um lobisomem. Putz, grila. Tá de brincadeira. Para a moto aqui. Vou matar ele primeiro, senão ele não vai largar a gente nunca. E aí que tá. Olha aí, olha essa missão. 5 estrelas, 5 caveiras, mais 2. Nível 7, na real. Deixa eu matar ele. Deixa ele vir, deixa ele pular aqui. Vambora. Nossa, como é que eu vou enfrentar esse safado? Vamos ver se eu consigo. Cacete, é muito forte! Tem 2! Tem vários! Cara, ele tirou muita vida. Nossa, meu irmão, vou ter que... Vem cá, vem. Meu Deus, galera, que tenso isso. Bolsa laranja! Dessa vez eu não vou deixar passar. Que isso? Quanta coisa! Olha quanta bala! Apaga a luz, liga o Night Vision. Revista de veículo. 63. Esse livro aqui, lê. Depois a gente vende. Luva de minerador. Recicla. Vambora guardar as coisas aqui dentro. Desliga o Night Vision. Bom, já viu que a 12 contra ele é melhor, né? Falta um pack de bala aqui que eu sei que eu vou precisar. Meia-noite ainda. Tem mais um lobão ali. Isso aqui dropa alguma coisa? Deixa eu ver. Ah, dropa gordura e carne podre. Vamos pegar aquele ali agora. Deixa eu puxar ele aqui. Com muito cuidado. Bichinho perigosíssimo. Agora 12 nele. Vem. Ai, policial! Gente, o bioma do ermo é muito ruim. É bom, né? É bom porque é treta, mas é ruim. Ó o fiscal aqui. Ui, tá vindo. Calma. Calma, lobão. É o cão de guarda, literalmente cão de guarda. Morreu. 4.200 de XP. E sempre dropa a bolsa laranja. Que legal. Olha quanta coisa, gente. Vamos lá. Ferramenta, pistola de prego. Tática de guerra, arma curta. Metralhadora M60 nível 5 já. Eu nem fiz ela ainda. Tô usando meu rifle. Comenta aqui o que você acha melhor. M60 ou rifle tático nível 6? Ou M60 nível 6? Qual pra você é melhor? E por quê? Isso aqui eu vou guardar. Guarda. Opa, upei de level antes de começar a missão. Vamos ver aqui o que eu tenho pra upar. Eu tenho mais ponto pra botar de quê? Vamos lá, galera. Eu tava pensando em aumentar agora o fator de cura, talvez. Pra ferimento crítico ganhar 1 de vida a cada 15 segundos com a cura natural. Vou fazer isso. E ferimento crítico cura 60% mais rápido. Ou seja, a cada 15 segundos, em 1 minuto, a gente já tá curando 4 de vida. Isso é bom. Adianta bastante. Tem bastante subir ali fora. Deixa eu matar esses zumbis aqui primeiro, senão eu vou... Eu vou me ferrar, que eles vão me pegar por trás. Cheio de feral aqui. Tem um policial. Deixa eu matar logo esse policial pra não ter problema. Vou tentar stealth aqui. Máximo possível. E aí, policial, beleza? Toma. Pronto, foi. Beleza. Ó, pega a carne dele, aproveita. Limpamos tudo já? Nossa, olha o zumbi queimado. Feral. Meu Deus. Que desespero. Não acaba nunca isso. Não consigo fazer missão. Vem. Pula. Pronto. Beleza. Limpamos tudo já? Não. Tem zumbi vindo ainda lá atrás. Pessoal.
essas missões agora, esperem missões longas, tá? Esperem vídeos mais longos. Eu sei que... faz parte, tá bom? Faz parte. Vê se tem nenhum zumbi aqui atrás. Bom, essa fábrica aqui, ela é insana. Enorme. Vamos desmarcar isso aqui do mapa pra não atrapalhar. E vamos iniciar. 2 da manhã. Já foi tudo? Já foi tudo. Bora. Categoria 5, galera. Iniciando. Recarrega tudo, tem que recarregar. E vamos lá. Olha isso. Bom dia, alguém poderia me atender aqui, por gentileza? Gostaria de comprar umas vitaminas. É um policial radioativo. Meu Deus do céu. Atrás! Ah, não. Vem. Toma a vitamininha. Fora, zumbi, vem. Vem uma galera já. Cadê o restante? Tô aqui, hein? Onde vocês foram? Ué? Eu não quero dar tiro. Quero poupar por enquanto. Caraca, ele não me viu? É sério mesmo? Não é possível que ele não tenha me visto. Haha, não me viu. Calma. Deixa eu tentar ir por trás dele de novo. Não, não adianta nada, vai ter uma galera aqui. Pera aí. Deixa eu matar esse aqui primeiro. Tá vindo, tá vindo, tá acordando. Acordou geral, acordou geral. Vambora, vem. Mais policial, quanto policial? Volta. Cheio de policial, meu irmão. Caraca, do policial. É recorde. Corre. Antes que ele exploda. Pronto, foi. Sem sinal de Samara, beleza. Vamos lá, zumbi que chama zumbis. Vamos limpar isso aqui primeiro. Eu tô sem um traje sacerdote. Ah, que perigo, por isso eu tô pesado. Revista de forja, galera. Faltam mais 2 pra poder fazer a bancada de química. Finalmente. Olha quanta arma aqui. Modificador de silenciador. Bala de 9. Eu tenho encontrado muita bala de 9, sabia? Eu não tenho usado quase nada. Talvez eu use pra base. Elevador aqui, tá? Com suprimento médico. Tô ouvindo uns bichinhos lá atrás. Meu Deus. Olha aqui atrás. Quem tá vindo? Zumbi aranha. Morto. Tem mais um zumbi ali atrás. Mais um policial lá atrás. Isso aqui fora. Tem muito zumbi chegando. Olha essa horda aqui, galera. Meu Deus, bioma do Ermo. Para com isso. Para com isso, bioma do Ermo. É, pessoal. A partir de agora é só assim. Vamos lá. Certo, limpamos tudo aqui. Tem essa salinha que faltou. Empresário. 2 empresários. Zumbis. Volta. Beleza. Tem alguma coisa aqui atrás desse quadro. Algum cofre. Isso aqui a gente recicla pra couro. Show, foi tudo aqui já. Agora é subindo. Livro. Aqui eu já vi. Subindo no segundo andar. Olha aí. Cheio de empresário da fábrica. Volta, zumbizinho. Volta. Morreu? Não. Bom, tá quase amanhecendo. Os zumbis vão ficar um pouco menos rápido. Mas ao mesmo tempo, ainda é missão 5. Olha a galera ali dormindo. Vamos lá, acordou. Vem. Sai da frente, drone.
Volta, irmão, volta. Beleza, galera. Aqui temos o que no seu escritório? Papel, revista. Agora essa parte aqui. Já começa o laboratório. Tô ouvindo um zumbi lá atrás, não tô gostando disso. Aranha. Certo. O que tem aqui dentro? Tem mais uma parte aqui atrás pra seguir. Vamos quebrar isso aqui pra não fazer muito barulho pros zumbis lá de fora. Olha aí, mutante! Laboratório. Esse aqui foi um dos zumbis que foi feito no começo do apocalipse, experimental. É o que a história diz dele. Pelo menos é o que todo mundo sempre fala. Que ele foi um dos... Olha, aqui atrás escondido. Tem mais remédio? Não. Tem creme de aloe. Vamos fazer curativo de primeiros socorros. Isso aqui recicla. Então esse zumbi, inclusive, tá na casa, naquela prédio de gás. Nossa! E aí? Os médicos em peso aqui. Enfermeiro. A galera do laboratório todo. Lá fora não tem zumbi não, né? Tem que ficar ligado com as samaras. Certo, vamos subindo aqui agora. Segundo andar de volta. Aí, vitamina que tava precisando. Jarrinho de mel. Diário médico já lê. Temos 54 revistas de 75. Pra poder fazer tudo de medicina. Robustóis, recog, é bom pra dano na distância. Mais vitamina, mais creme de aloe. Excelente, galera, excelente. Ô, caramba! Olha o corredor, olha os caras subindo, caindo no teto. Volta, volta. Ô, caramba, olha onde é que eu subi. Que isso, cara? Caiu, pega, pega no chão. Eu tô muito leve com essa roupa do sacerdote. Morto. Só radioativo. Tá mais difícil que a outra, porque tem a radioativa agora. Pronto, volta pra lá. Trancado. Aproveitar que eu tô aqui atrás, deixa as coisas na moto. Nossa, quanto zumbi aqui atrás, meu irmão. Pronto. Bota as coisas aqui na moto. Passa pra lá. O que não vai ser usado. Muito bem. Agora vamos subir pra parte do telhado da fábrica. Tomar muito cuidado, porque geralmente aqui... É uma região... Ó, ó. Olha quem tá ali. Olha quantos ali. Gente, eu tô pensando em pegar minha molotov. E tacar neles. Será que dá conta? Abutre, tu não vai atrapalhar agora não, tá? 3, 2, 1... Queima! Vambora, zumbizada! Venham, venham todos! Venham, vem em fila, vem em fila, vem em fila, vem em fila! Só não pode cair na cabeça, isso, vem! Aqui, pula, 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 pula! Safado! O policial caiu! Isso, faz fila aqui, vambora, vem. Sai da frente, drone, sai da frente, drone. Caramba, quanto zumbi. Não grita não. Meu Deus, não grita não. Nossa, cara. Morre, caramba. É, começou a brincadeira. Quando entra a gangue radioativo, é tenso. Olha o policial ali atrás. Vamos dar uma voltinha aqui. Vem cá, vamos dar uma voltinha aqui. Calma, segura. Tiro. Isso. Morto. Beleza. Calma, no controle. Oh! Não explode não. Isso. Conquista de matar policial zumbi. Ai, caramba, tu não morreu não, cara? Esse tu tinha morrido. Olha ele aqui. Ele sobe no lustre e desce. Que agonia. Pronto, beleza. Morreram. Tem mais alguns ali fora. Deixa eu matar eles primeiro, antes que eles me peguem por trás. Quem é que tá aqui por trás? É policial cuspindo. Não, é lá dentro.
Onde que você tá, policial? Tá ali, né? Nossa! Que sacana. Vai, pega ele no soco, vai. Cospe não! Nossa! Não cospe não, cara! Pega ele no soco, vai! Antes que ele exploda! Pronto! Que perigo, gente. Tem mais um ali fora querendo me pegar. De volta aqui no telhado. O rastejante. Pronto. Agora tem que descer. Tem esse silo enorme aqui também. Policial ali embaixo. Tem uma coisa escondida aqui atrás. Tô com medo daqueles zumbis ficar batendo, fazer barulho. E chamar a Samara. Deixa eu matar ele no tiro. Pronto, morto. Tem um policial lá atrás. Deixa ele lá, ele não me viu ainda. Aqui em cima, deixa eu verificar se eu já peguei tudo. Já foi tudo. Nossa, como é bom ficar rápido. Que maravilha isso. Gasolina eu quero pra moto. E pra fazer molotov depois. Agora temos que... Isso aqui deve explodir também, tá? Agora a gente desce ou sobe no silo? Deixa eu ver onde que... Qual é o melhor caminho. É, eu acho que... Pra acessar isso aqui... É depois. Vamos descer primeiro. E tem galera aqui dentro? Tem. Ah, embaixo alguém? Não, só você. Beleza. Não, não morreu, não morreu. Foi nocautear duas vezes. Continua descendo. Tem mais zumbi aqui atrás. Ali a parte da apresentada. Nossa, quanto? Três zumbis operários laterais. Segura. Isso, tá vivo ainda. O bom do soco é que eu tenho chance de nocautear um pouco o zumbi. E aqui é a parte externa. Parte de trás. Onde tem um... Então tá aberto isso aqui, tem que tomar cuidado que os zumbis podem acessar facilmente isso. Aqui tem uma porta trancada que leva lá pra baixo. Isso aqui a gente abre tudo. Nossa, que sacanagem! Não tinha ninguém ali, vocês viram? Agora tem. Vambora, zumbidado, vem. O jogo trola muito. Missão nível 5 pra de cima, é só trollagem com o jogador. É assim que é bom. Vem. É efeito de surpresa. Parlene radioativa. Big Mama. Ai, Big Mama, pronto. Pessoal, o box tá indo muito bem. Caraca, que horda é essa do nada? Essa mara não, né? Que susto, é uma horda errante. É uma horda errante sem ser de Samara. Gente, que perigo é esse? Ainda bem que eu tô vendo isso aqui em cima. Deixa eu matar eles. Isso, vem, um de cada vez, vem. O soco não passa por aqui, eles vão ter que subir. Vem. Se eu cair aqui, eu consigo... É melhor eles pularem. Deixa eu facilitar eles pra vir pra cá. Tô com medo dessa barulheira toda chamar Samara. Foi? Morreram? Morre, Arlene, Marlene, Darlene. Pronto, acabou a palhaçada, né? Tem mais um ali atrás. Mais dois. É o Ivan, The Rock. Pô, vocês não têm pingo de respeito. Cadê você? Pronto. Morta. Morreu? Morreu. Beleza. Falta só o The Rock. Deixa eu matar ele no tiro. Pronto, morto. Deixa as coisas da moto por enquanto. Tu não morreu, safado? Ah, é outro.
Deixa eu matar esse policial também aqui. Tá uma loucura. Morre, policial! E não para de vir zumbi. Não para, não para, não para. Pronto, mata esse aqui no tiro. Esse aqui não vai dar trégua também. Eu tenho que matar isso aqui pra não ter nenhum zumbi por trás estragando a brincadeira. Chamando outros zumbis também. Outro turista. Galera, o ermo é isso, tá? O ermo é isso. O bioma destruído é essa doideira. Você chama zumbi de tudo quanto é lado. Continua a descida. Revista de lanças. Isso aqui a gente pega pra vender. Já desce aqui. Vamos botar uma escadinha aqui pra não me... Opa, tem uma coisa aqui dentro. Incoming enemy. Olha aí os Beagle. Revista de médico. Agora dá pra fazer antibiótico. Legal. Olha, um loot dentro do elevador. Vamos pegar ele. É bom que tá achando muita coisa de farmácia, de remédio, porque eu tô precisando de vitamina. Continua a descida. Pega a gasolina. Olha um loot escondido aqui atrás. Vamos reparar logo o nosso soco em inglês pra não quebrar na hora da porradaria, na hora do desespero. Já abre isso. Sabe o que é isso aqui, né? Isso aqui é trap. Falei? É trap. Deixa vir. Deixa vir só ele primeiro. Vem. Já freia logo e bate. É muito resistente radioativo. Tá maluco. Foi. E agora... Embaixo tem coisa, aqui também tem coisa, ali também tem coisa. Tem muita coisa pra ver. Tomar cuidado aqui. Já lê isso aqui logo. Faz mais uma curativa, aproveita. Revistas. Lixo. Opa. Olha aí, capacete do atacante. Já vamos reciclar isso aqui que eu não vou usar nada disso agora. Cadeira de escritório. Recicla isso aqui também. Já abre isso aqui, mas antes deixa eu só verificar se eu tô carregando alguma coisa desnecessária. Tô. Abriu ali e abriu aqui. Abriu lá, abriu cá. Ó. A enfermeira... Ela... Nossa! Calma. Calma, zumbis. Pronto, tem mais, hein? Olha aí, outro soco inglês 5, mas eu não tenho necessidade disso agora. Bom, a gente vende. Quanta coisa tem pra cá? Isso aqui tá trancado também. É bem grande esse laboratório, essa fábrica de remédio. Open Pills. Ops, não, recog fica e isso joga fora. Tem aqui mais ferro, chumbo. Deixa eu entrar nessa parte aqui. Tem uma enfermeira dormindo. Laboratório. Vem. Aproveita a porta aqui. Porrada neles. Já quebrou a porta. Já foi. Pronto. Mais pano aqui atrás. Tem uma coisa escondida. Não. Aqui tem uma lanterninha mostrando como se fosse pra cá. De fato, tem coisas nos armários aqui também. Pronto. E aqui tem zumbi também, não tem? Tem aqui, é... Casa das máquinas.
such a bad feeling about this. Bora. Muito operário feral, vem. Calma, levanta. Isso, beleza. Foi, foi. Bancada destruída, mais uma. Olha aí, faltou uma revista pra gente fazer a bancada de química, galera. Nossa, não vejo a hora. Não vejo a hora de a gente começar a fazer do Break Bad e começar. Vamos lá, abre isso aqui. Uou, nossa, para com isso. O zumbi atrapalhou. Atropelou ele, tu viu? Volta. Ele tropeçou no esmigo. No aranha. Esmigo, aranha, tanto faz. Morre. Essa mecânica tá maravilhosa. Zumbi atropelar. É, tropeçar no outro. Peça de carro. Aí. Ferramenta de coleta. Aqui de. Vamos ver se tem mais uma coisa de carro. Revista de coleta, mais roda. Pera aí, joga alguma coisa fora aqui. E aqui mais uma revista de veículo. Show de bola. Peça mecânica. Deixa aqui por enquanto, tudo bem. Aqui em cima tem uma caixinha. Soco inglês. Vamos receber. Vamos. É. Sucatear isso aqui. Vamos depois vender as peças. Tô pesado, né? Vem cá, ô drone. Bota as coisas dele aqui agora, que eu não vou usar. Pronto. Aliás, eu vou pegar um pouco dessas balas aqui. Isso fica de volta. Show. Agora é pra cá que a gente abre. Tomar cuidado aqui, porque pode ter zumbi escondido. Isso aqui é tinta, tinta laranja. Olha que engraçado. Será que vale a pena pintar a moto com essa tinta, galera? O que vocês acham? Pintar a moto de laranja. Vamos ver depois como é que fica. Dá até pra pintar o soco inglês de laranja. Deixa eu ver como é que fica o soco inglês de laranja. Não muda quase nada. Deixa nele por enquanto. Ele fica mais forte com tinta? Não... Eu sei que a modificação deixa mais forte, mas a... O soco inglês... Eu acho que não. Não. Mais alguma coisa escondida aqui atrás. Prateleira, cola. Isso aqui é muita peça mecânica que a gente, depois a gente pode pegar nessas bases nível 5. Isso aqui abre também? Não, tá trancado. Peguei todas as caixas. Aqui em cima tem alguma outra. Aqui tem moto intocada. É gordura. Uhum. Aqui em cima sobe pra alguma porta. Não, tem uma esteira apenas. Que leva pra... Uma caixa. Com revista de punho. Isso aqui a gente já pode depois fazer mais... Bandagem. Uma mochila aqui escondida. Isso aqui abre a escotilha. Beleza. Foi tudo já aqui. É avançar pra cá agora. Vou tomar mais uma vitamina. Pra aumentar a estamina. E a resistência contra a infecção dos zumbis. Pega isso aqui. Dá um salto aqui em cima. Tem alguma coisa escondida? Não. Recicla pra couro. Revistas. Isso aqui lê tudo. De fuzil, para M60 falta um. Nível 6, faltam apenas 4 revistas. Isso aqui não tem nada. Mas você pode desmontar para osso. Para aço. Então, mais um ponto para upar. Vamos fazer o seguinte: vamos primeiro pegar os pontos de habilidade do desafio de matar polícia e subpolicial. Agora vamos ver o que a gente tem de ponto para colocar, galera. Bom, como vocês sabem, de pugilista, metralhador tá no máximo, tolerância luta no máximo. Cardio respiratório também, fator de cura talvez, fator de cura. Ganha 1 de vida a cada 10 segundos com a cura natural. Ferimento crítico cura 80% mais rápido. É. Acho que eu vou botar isso. Bota isso. Pronto. Quase gene mutante. Beleza.
Nunca upei tanto assim nessa parte, sabia? Primeira vez. Bem legal, né? Essas builds. O jogo é muito, muito bom. Porque permite muita, muita... É um RPG, né? Um survival. Você pode modificar como você quiser seu personagem. É praticamente muitas variáveis você pode fazer. Bem, bem legal isso. Abre a porta aqui agora. Data center. Tem zumbi lá atrás. My senses have picked up something. Revista de veículo. Show, faltam apenas 10 pra liberar o 4x4. Cara, tem um zumbi em cima de mim. Deixa eu tentar matar eles primeiro. Será que vale a pena subir? Eu acho que eles estão apenas rosnando. Mas tudo bem. Vamos ficar ligado. Abre aqui agora. Nossa, aqui é a sala principal, galera. Vamos com calma aqui, hein. Quem veio? Quem tá vindo? Tá vindo muita gente. Pera aí, apareceu os zumbis em cima. Ó, primeiro vem um. Caraca, tá vindo uma galera. Ó. É, vem. Você volta. Deixa eu ver se não tem ninguém atrás de mim, só pra me certificar que a passagem tá limpa. Tá limpa, mas tem, acho que, zumbi aqui atrás. Gente, deixa eu matar os bichos lá em cima. Ah, eles estão aqui, acordaram. Estão todos ali. Estão todos ali. Opa! A zumbi laboratório tá aqui. Uou, o corredor tá começando a se formar como zumbizada. Mais aqui. Nossa, radioativo. E feral. Cuidado. Volta. É isso, galera. Correu, abre essa porta logo. Para facilitar a nossa passagem. Tem zumbi em cima se quebrando ali. Tá ali em cima, tô querendo quebrar, não tô conseguindo passar. Deixa eu matar esse aqui primeiro. Pronto, toma, vem. Tá chovendo zumbi no laboratório. Corre. Beleza, beleza. Zumbi aqui atrás de um duto. Nossa, que isso, que isso, que isso? Tá bugada. Bugou aí, zumbi. Virou cimento. Virou cimento, foi? Levanta. Caramba, tá nos dutos até. Beleza, antes de pegar o loot todo, deixa eu matar os outros zumbis que estão faltando. Deve ter mais, com certeza. Olha, munição. De Magnum, que eu não fiz ainda. Só que abre essa porta aqui, beleza. Acho que embaixo tem outra coisa ali naquele... Naquele duto ali tem uma descida que eu não fui ainda. Bom, primeiramente vamos limpar isso aqui. Tem mais um aqui atrás. Missãozinha tensa. Isso aqui é lâmpada básica. Cara, eu vou levar isso aqui. Vou colocar umas coisas do drone. Pronto. Lâmpada base. Vou botar na base depois uma lâmpada. Vou botar gerador. Bom, aqui tá, a galera tá dormindo. Apaga a luz. Porrada na cabeça. Alguns não acordaram. Olha que legal. Modo furtivo, a gente funciona que o zumbi nem acorda. Olha aí, dormindo. Opa! Acorda, zumbi! Acorda apanhando já, mano. Olha que eu só peguei um ponto de furtividade. Talvez eu coloque mais. Para essas missões 5 e 6 vai ser bom, cara, que são muito perigosas.
Vamos pegar aqui, ó, vitamina. Pegamos aqui robustos também. Milho. Opa, olha o que tá ali dentro esperando a gente. Olha o que que tá ali dentro. Se não é o zumbi mutante radioativo. Deixa eu quebrar ele. Tem outro ali também, policial. Caraca, é muito zumbi radioativo. Deixa eu pegar um de cada vez. Primeiro você. Ué? Acorda. Acorda outro. Vem. Nossa, radioatividade. No. Perigo. Encoste não. Sem estamina. Calma. Calma. Segura aqui. Volta você. Ai, caramba. Calma aí. Um de cada vez. Quem é que eu bati primeiro? Quem tá com mais menos vida? Volta. Vem. Ai, cacete. Não quero dar tiro pra não chamar Samara. Vou ter que dar tiro. Volta. Que filha da mãe. Mas eu te levo no soco, vem. Só que uma raladura de leve. Um já foi. Agora falta você, irmão. Vem. Vamos no box. Caiu. Aproveita, esmaga. Morto, caramba. Perigosíssimo. Perigosíssimo. Lembrando, eu tô jogando no modo sobrevivente, que é o segundo modo mais difícil do jogo. Com zumbis na missão nível 5, fica mais difícil ainda. Bem interessante, né, esse desafio que as missões estão proporcionando. Tô gostando muito. Cada missão é uma lua de sangue. Borda. Futurista, você quer policial. Nossa, que tapão que eu tomei. Morre. Tu viu que o tapão, o cara chega a ficar até zonzo. A câmera balança. Certo, aqui já foi tudo. Tem esse quartinho aqui agora. Uou! Volta. Eu nem tomei ainda cerveja, nem o robustoide, nem nada. Só vitamina. Tá legal por enquanto. Eu vi querendo pular lá de cima da escada. Eu acho que é. Tem zumbi de traje anti-radioatividade. Estamos aqui. Ali. Foi. Essa portinha aqui tem alguma coisa? Isso aqui leva pra onde, cara? Ah, abre lá em cima. Tá bom, mas eu não vou. Eu vou abrir agora, não. Abre daqui a pouco. Come. Toma um chá de solidário também. Onde tá esse zumbi? Tá aqui? Calma, zumbizada. Cheguei. Estão quebrando a parede. Pronto. Tá vivo ainda? Tá vivo. Pronto. Comida. Revista de culinária. Coisa boa. Isso aqui. Lata de ervilha. Serve pra fazer guisado. Segura ela um pouquinho. Bom, lá embaixo tá o loot principal, né? Que eu não peguei ainda. Só tô olhando primeiro pra limpar a zumbizada. Ok. Deixa eu verificar se tem alguma coisa pra cá. Isso aqui é meio que um labirintinho. Tem que tomar cuidado. Aqui tá o baú. Beleza. Uou, caí. Bom, já que eu caí aqui, vamos pegar. Vamos ver. Temos munição de 9mm. Uma... Que isso, galera? Desert Vulture calibre 44. Dizem que essa arma é um monstro. Vamos equipar ela e vamos colocar um silenciador nela também, aproveitar. Vamos botar. E agora o silenciador, eu achei um livro que não tira o dano. Vamos ver como é que ela é. Como é que essa arma é. Tira 12 aqui por enquanto. The Eagle. Bacana, hein? Gostei, vamos testar. Não é minha perk, não é minha build que eu tô usando. Mas é mais uma arma que a gente pode usar pra diversificar os ataques, tanto em lua de sangue quanto nas missões. Dilui as munições, equilibra. Pop and pills, temos o quê? Remédio. Mais kit de costura. Bota aqui no drone.
E agora essa caixa aqui. Principal. E não acabou a missão, tá? Vamos ver o que tem aqui dentro. Olha só, galera. Se não é revista de ferramenta. Revista de mais ferramenta. Ouro. Muita bala de 9 mm de Magno. Isso aqui lê. Isso aqui pega. Vamos guardar no drone algumas coisas. Tem que deixar na moto. Ô, drone, vem pra cá, cara. Ô, drone, tá. Drone fica de sacanagem, cara. Olha isso. Ele. Systems go. How Meu may I Deus, help? drone, para de bugar. Ele fica. Cara, aqui. Great to see you, Master. O drone tem que ser melhorado, galera. Tá muito zoado. Mais uma caixa aqui em cima. Mais vitamina, boa. Certo, aqui já foi tudo, já pegamos. Isso aqui é gordura, carne podre. Mais alguma coisa escondida aqui atrás? A princípio, não. Aqui embaixo vai ter coisa, sim. Aqui embaixo geralmente tem coisa. Gasolina, tô sem espaço. Mais gasosa. Uma bolsa com dinheiro. E aqui tem uma placa de procura. Isso aqui é a galera que faz o jogo, né? Eu acho que é um pessoal que trabalha. Bom, não acabou aqui a limpeza da área. Olha como essas missões são grandes, pessoal. Estamos já indo para as 5 horas da tarde. Quase um dia inteiro de missão. É muita coisa, né? Bom, agora é abrir isso aqui. Deixa eu só verificar se eu tenho como deixar alguma coisa no drone aqui para poder não ficar com peso. Se vier muito zumbi para correr, né? Bom, dane-se. Bora abrir isso aqui. E não acabou. Não acabou a missão. Não tô entendendo. O que que tá faltando, cara? Incoming enemies, prepare for contact. É aqui, ó. Faltou mais um tantinho aqui em cima. Que não sumulou. Pronto. Morre. Voou. Tem uns bichos chegando por trás. Tem urso em cima também. Caraca. Para, zumbizada, venha. Bora, zumbi. Morre. Morreu, mas tem um policial ali vendo fiscalizar essa bagunça. Vamos acabar com ele agora. Não encoste, não. Pronto. Aqui outro. Faltou só ele! Era só ele que faltava! Tava dormindo, zumbi! Show, galera! Vamos subir no silo agora pra ver o que que tem. Tem um urso bolado em cima, querendo vir atrás da gente. Deixa não. Ó, o policial marcando. Sempre na saída. Queimadinho. Falta as coisas da moto. Vamos lá no silo. Libera espaço aqui. Quem tá aqui atrás correndo? Cheio de zumbi. Uou! Ó o urso ali, galera. Dá pra pegar o urso na porrada? Ou é, eu tô mexendo muito? Deu? Nocauteamos o urso. Aê, caramba! É, urso pequeno, né? Urso grande que eu quero ver. Os pequenos até vai. Agora o grandão. Não para de visurar essa bodega. Sai! Pronto. Foi. Mais policial. Ah, não é possível. É policial, é cobra, tudo ao mesmo tempo. Vamos fazer um atalho aqui, vamos subir mais rápido. Ó, fazer um parkourzinho aqui de leve. Vamos chegar até lá mais rápido. Beleza, ó. Opa, opa, opa. Isso, boa, agora pra cá. Faz um corredorzinho aqui.
E aqui temos um laboratório. É Pop and Pills, o nome tá ali escrito. Nada pra cá, não é possível. Vamos tentar fazer... Vamos tentar ir até o topo da torre do Pop and Pills. Olha, tem uma bolsa de arma aqui. Olha a marreta de aço, galera. Essa é uma build que muita gente já me recomendou. Olha ela, vamos usar pra você ver como é que ela... Pum, é muito pesada, mas tem que ter a skill, né, pra isso. Bom, olha a fábrica como é que ela é grande. Quase um dia de missão. Vamos descer aqui dentro do duto, do silo, pra ver o que a gente encontra. Bom, eu tô feliz que eu tô conseguindo fazer algumas missões sem gastar muita bala. Caixa de transporte selada. Beleza, recog. Isso vai levar aonde, galera? Nossa, olha que interessante. Isso daqui não é armadilha não, né? Mais uma... Creme de aloe, robustóis e papel. Show de bola, galera. Show de bola. Foi tudo já, né? Isso aqui não é fake não, né? Não, é metal. Eu tô preso. Calma. Sobe, sobe. Não quero ficar encurralado aqui não. Imagina, aparece a Samara agora. E me encurrala aqui com a horda de radioativo. Tá maluco, irmão. Sai logo daqui. Sai logo daqui. Bora vazar. Partiu. Volta pro comerciante. Deixa eu ver se dá tempo de entregar pra ele a missão ainda hoje. Simbora. Mais uma missão no ermo. Concluída. Chegamos a tempo, essa moto é muito boa. Vamos pegar a recompensa com ele, depois a gente prepara as coisas pra vender. E aí, meu irmão? Recompensa. Muniz, 30 mil de XP, 2.100 de cassino. Revista, ensopado, combustível. Combustível, munição... Não, vou pegar a revista pra poder maximizar o conhecimento. E aí, matador de policial, filtro de água. Nossa, eu precisava... Nossa, quanta coisa... Nossa... Não brinca comigo não, cara. Vamos lá, galera. 4 peças lendárias. Eu já tenho quase tudo lendário que eu preciso. Eu tenho mais guardado. Cadinho já tenho. Célula solar. Pô, bacana essa aqui. Bacana. Pra fazer energia solar. Mas calma. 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 Eu não tô usando pra nada isso. Não tem necessidade ainda. A receita do super milho... Pode ser super bom pra gente. Pode ser bom. Porque filtro de água a gente compra com dinheiro. A receita de super milho é só na casa da Grace. Até agora eu não encontrei nesse mapa. Então, pensando nisso, o filtro de água é 7 mil. A receita de super milho não vende em lugar nenhum. E dinheiro a gente consegue fazer, né? Vamos pegar a receita de super milho. Que é um conhecimento que a gente pode plantar na base. Eu espero que eu já tenha... Bom, eu não tenho super milho. Eu teria que achar o super milho. Ou comprar. Bom, conhecimento é mais importante. Já pega. Pronto. Agora, outro trabalho de matar zumbi. Mas perto, onde é isso? Já fui nesse. O Street Hotel. Groover High. Eliminação de fechado no Forte Bags. Matar zumbi no Dishong Tower. Sabe o que eu vou fazer, galera? É isso mesmo que você está pensando. É eliminação de infestado no Forte Bags. É uma missão maluca. É uma missão... Vai ter radioativo, vai ter loucura atrás de loucura. Samaras. Vamos nele, antes que isso saia. Bora. Antes que ele me expulse. Dá pra comprar alguma coisa com ele aqui por enquanto? Não, vende essa marreta. Farol do drone já tenho, não me interessa. Munição... Por enquanto tô bem de munição. Ele vende alguma coisa aqui de... Comida, aço, não, não. Tá, eu tô tudo no máximo, né, galera? Acho que tá de boa por enquanto. Eu não tô... Não tô preocupado. Talvez essa modificação de armadura aqui, eu vou comprar uma outra. Pra botar no meu traje, que tá tendo espaço pra uma. Vou comprar uma dela. Beleza, o resto a gente vê o que faz. Vamos sair antes que ele me expulse. That's all you're gonna buy. Ah, me expulsou. Beleza. Ele é muito educado, né? Estamos fechados. Então vai se... Pip. Vamos abrir uma revista aqui primeiramente. Drone, tem espaço contigo aí? Tem.
Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos abrir essas revistas. Conjunto de comida. Agora dá pra fazer taco de peixe. Olha, água mineral pura. Isso é muito bom. Nunca usei ela. E revista de fabricação. Temos aqui Forge e Companhia. Galera, liberamos uma estação de química. Vocês têm noção do que isso vai fazer agora? Agora eu posso fazer. Cerveja. Finalmente. A cerveja. Para o nosso skill do boxeador. Para poder aguentar porradaria e bater mais. Vou poder ir no deserto. Pegar X bituminoso e fazer gasolina. Só isso aí já... Só isso aí já posso fazer cola melhor. Mais barato. Ou seja, agora é a evolução máxima. Eu vou fazer... Vou pegar gasolina. Vou ter que ir no deserto. Lê isso aqui. Metralhadora M60 nível 6 liberado. Pessoal, qual é melhor? M60 nível 6 ou rifle de assalto tático nível 6? O que você acha melhor? Comenta aí, por favor. E comida, pastelão de carne. 104 de comida, saúde 52, bônus de vigor 40. Melhor do que o guisado. Pastelão de carne. Como é que faz ele? Nem tem ainda liberado. Ração de carneiro, lata de ervilha. Gente, é só evolução e só maluquice. Próxima missão vai ser na neve, no Fort Bags. Meu Deus do céu. É, galera. Pois é. Essa vai ser mais complicada de todas, porque vai ser infestado. Ou seja, a chance de vir radioativo e ter a Samara aumenta exponencialmente. As missões são muito boas. O que você tá achando? Os vídeos estão mais longos por conta dessas missões são mais longas. Não tem o que fazer, tá? Me desculpa, não tem o que fazer. A missão é grande. Então, deixa no comentário ideias para futuras séries, tá? Em breve teremos nova série do canal. É, eu vou evoluir mais esse aqui, eu quero pegar o girocóptero, mas eu quero fazer uma série nova na sequência. Tá em live, segunda, quarta e sexta aqui no canal, essa semana, às 3 horas da tarde do Brasil. Então, confira aí, ou 7 horas de Portugal, se você tá em Portugal. E nós vamos fazer o desafio na live de morrer, perde tudo. E no modo insano. Então, confira. E aqui no vídeo, todo dia, meio-dia, tem vídeo pra vocês. Não esqueça de conferir a loja parceira do canal. A loja parceira tem vários jogos em promoção. É aproveitar e se divertir. Tem muito jogo no catálogo em promoção. Inclusive o 7 Days também. Confira, o link tá na descrição e no comentário fixado. Vamos ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Fiquem bem. Um forte abraço.